pegava aqui na mão. Veja esse relógio com cerâmica, todo elegante, rindo. Olha o gato falando elegante. Estou aqui para falar o quê? Dia dos namorados, ó, já é quarta, quinta-feira. Que dia é? Quarta-feira, quinta-feira. Quinta-feira, ó. Vai se ligando na copa e esqueça, viu? Que corta até, enfim, o cabelo, o juízo, a vergonha ótica, boa luz. Porque óculos de grau, né? Celular, óculos, ai, um gato falando, tudo isso é o nervosismo de que está em dúvida qual relógio eu vou levar para a minha paquera, né? Para o seu namorado, seu namorado, porque nós temos, aqui é o quê? Unissex? É, unissex técnicos. Na verdade, na maioria, hoje em dia, a maioria dos relógios são unissex, né? Tá vendo? A não ser os que são só exclusivamente para as mulheres, mas os de homem a maioria dos relógios também usam. E esse aqui, Tiago? Unissex também. Gente, Tiago, Itabaiana, é o novo dono da ótica Boa Luz. É sim. Sim, e se eu quiser levar um? Tudo bem. E se eu levar dois, três? Porque mais rapariga do que eu, só papai. Ah, e detalhe. Mas, gato, eu não tenho dinheiro agora. Nós dividimos em todos os cartões, um bandagem até 10 vezes, nos outros em até 6 vezes. Nos outros por quê? Porque a maioria só tem o que mesmo? Vanessa Card. Vem aqui! Vá, viu, acabar o seu namoro por apenas um relógio, um óculos solar e tudo mais. Por quê? Porque a melhor opção está aqui, na Ótica Boa Luz. Eu tenho dois olhos.